Por que os gatos ronronam? O ronronar do gato é uma das coisas mais relaxantes do mundo. Mas você sabe o motivo? Antes de descobrir, já se inscreve no canal C Código dos Bichos e deixa seu like menos aqui. A linguagem dos pets é levada a sério. Os gatos ronronam quando estão felizes, seguros, mas também podem ronronar para se acalmar em momentos de dor ou estresse. É uma linguagem poderosa, cheia de emoção. Comenta aqui. O seu gato ronrona quando tá no seu colo.